Boa noite, meus queridos, boa noite, minhas queridas, sejam muito bem-vindos à estreia do nosso mais novo quadro semanal aqui na Escola Nacional de Polícia, na Inapol, a segunda de lei. Eu quero aqui, antes de mais nada, deixar as boas-vindas para quem está conosco aqui ao vivo, o Rodrigo Alcântara, a Maria Kelly, a Maria Campos, o Gustavo Souza, Vitor Andrade, Cresciano, sejam todos, todos e todas muito bem-vindos para mais uma aula e não é mais uma, na verdade a primeira, a primeira aula do Segunda de Lei, toda segunda-feira às 20 horas aqui na Inapol, no canal da Inapol. Então já vou falar para você que não está inscrito ainda. Aproveita agora, coloca sua inscrição, ativa o sino para receber as notificações. Segunda-feira eu e o professor Wallace França estaremos aqui com conteúdos de direito penal, direito processual penal, e legislação penal extravagante, tratando aulas em questões, aulas em teoria, comentários de decisões recentes do STJ e do STF, muita coisa boa. Semana que vem o se vai estar abordando a lei que entrou em vigor hoje, criando o crime de bullying, cyberbullying, muitas novidades, novas hipóteses de hediondez, tem muita novidade para vocês, tá? Então vamos juntos agora para começar essa semana com a Lei Maria da Penha, com a primeira questão da noite, vou colocar aqui na tela. Então vamos aqui para o material. Olha só. É, João, por meio de ação. Tá? Obrigado aí, Maria. Obrigado pelo elogio. Valeu. João, por meio de ação, com base em questões de gênero, agrediu a sua sogra Joana com socos e pontapés, provocando-lhe lesões e hematomas. Joana, que tem 70 anos, efetuou o devido registro da ocorrência policial, bem como pleiteou medidas protetivas de urgência, as quais foram deferidas pelo poder judiciário local. Uma das medidas determinava que João deveria manter uma distância mínima de 300 metros de Joana. E resignado com a situação, João apresentou defesa no processo, alegando que a Lei Maria da Penha não se aplica ao caso, tendo em vista tratar-se, né, de relação de genro e sogra. De acordo com o caso hipotético, assinale as alternativas corretas, né? Desculpas. Assinale a alternativa correta. Então vamos lá, meus amigos. Nós temos aqui as alternativas. Né? Vocês vão ver aqui atrás de mim. Beleza? Antes a gente resolver essa questão, é importante saber que essa é uma questão sobre o âmbito de aplicação da Lei Maria da Penha. O examinador está aqui querendo saber se você, candidato, se você, concurseiro, sabe em quais casos, em quais hipóteses se aplica a Lei Maria da Penha. Qual o âmbito, quais os âmbitos de proteção da Lei 11.342-2006, que é a nossa famosa Lei Maria da Penha. É o que eu coloco no nosso material, nas nossas aulas, né? é o chamado UD, UDF. RIA, UDF, RIA, UD de unidade doméstica, F de família, R e RIA, as iniciais de relação íntima de afeto. Então, estes são os âmbitos de aplicação da Lei Maria da Penha. Quando a violência doméstica e familiar contra a mulher acontece no âmbito da unidade doméstica, compreendida esta como espaço de convívio permanente de pessoas inclusive ou incluindo-se as esporadicamente agregadas. O local em que você mora, a sua casa, é a unidade doméstica e neste caso a lei Maria da Penha se aplica às violências ou às agressões praticadas nesse ambiente. E a lei fala, olha, não se aplica apenas contra quem vive permanentemente nesse local, mas também com, com relação ou, ou quando a violência acontece com relação as pessoas esporadicamente agregadas. O que é uma pessoa esporadicamente agregada? É uma pessoa que, apesar de não estar ali com ânimos e definitividade, com ânimos e residência, apesar de não morar ali, né, ela está sempre naquele ambiente. Eventualmente, é, a palavra talvez não seja, é, não seja adequada, porque a lei ela traz uma noção de eventualidade, mas não é eventualidade. A lei fala, olha, esporadicamente agregada. A palavra esporádica. Dá a entender que essa presença da, da, da pessoa é eventual. Mas não é, esse, não é esse o contexto. Porque essa pessoa ela está agregada ao ambiente. Eu dou o um exemplo mais corriqueiro em provas de concursos, que é o da empregada doméstica. O patrão que agride que pratica violência contra a empregada doméstica. A empregada doméstica ela não está ali eventualmente, ela está ali praticamente de forma diária. Quando muitas vezes acontece, ah, duas vezes por semana ou três vezes por semana, no caso de uma diarista, mas ele está frequentemente indo e voltando, retornando àquele ambiente. Ela está agregada àquele ambiente. Então é essa a noção, é essa a, a compreensão desse termo, esporadicamente agregada. Tá? Então a violência praticada no interior dessa unidade doméstica, seja contra a pessoa que ali reside com ânimos e definitividade. Ou com relação a pessoa esporadicamente agregada, essa violência vai se enquadrar, vai se encaixar na Lei Maria da Penha. O segundo âmbito é o âmbito familiar. É quando eu tenho ali uma relação familiar. Agora eu não não olho onde que ocorre a violência. Eu olho para a relação em si. E aí, por exemplo, eu posso aplicar a Lei Maria da Penha numa violência que ocorre da filha contra a mãe. A filha agrediu a mãe, lembrando que o agressor não precisa ser homem, pode ser um agressor ou agressora. A vítima, que é necessariamente uma mulher ou uma mulher trans, como diz o STJ. Então, a violência é praticada no contexto ou no âmbito de uma relação familiar. Como é o caso aqui. Eu tenho aqui o Gerro praticando violência contra a sogra. E essa aqui, sem dúvidas, é uma relação familiar. De acordo com a Lei Maria da Penha, essa, essa relação familiar não se prende ao aspecto sanguíneo. A relação familiar é de pessoas que são parentes ou se consideram aparentadas. Eu incluo aí, por exemplo, vínculo afetivo. Eu incluo, por exemplo, relação do cunhado com relação à cunhada. A família, que é família em sentido amplo, inclusive a família por afinidade é o caso da questão. Por isso que nessa situação vai se aplicar a lei Maria da Penha, independentemente de ter acontecido na unidade doméstica, no meio da rua, num quarto de hotel, onde quer que tenha acontecido. Porque eu tenho aqui uma relação que não se prende ao ambiente, mas à relação familiar. E por fim, meus amigos, a terceira aula. Professor Alassi França, que honra estar contigo aqui, meu querido. Grande irmão meu aí, professor Alassi França, que semana que vem estará com vocês, viu? Na próxima segunda-feira. Com o tema, mais uma vez. É a lei que criminalizou, eu não lembro o número, tá? Acabou de entrar em vigor. A lei que criminalizou o bullying, o cyberbullying e inseriu novas hipóteses de ediombez na nossa lei 8072. Semana que vem com o professor Alas França, segunda que vem às 20 horas. Mas voltando aqui: relação íntima de afeto, né? Que é o terceiro bloquinho aqui desse UDF-RIA. A relação íntima de afeto é a relação que a gente conhece como namoro, como casamento. E nesse caso, o, o casal, né, a, o, o cônjuge ou namorada, namorada, não precisam coabitar. Essa relação íntima de afeto não exige que haja coabitação. Inclusive, a lei é muito clara no sentido que, de maneira expressa, ela deixa clara que essa relação íntima de afeto independe, ou seja, não depende de coabitação. Mesmo assim, o STJ reafirmou isso na Suma 600. Que não precisa que esse casal, que esses namorados, esses cônjuges, que eles morem debaixo do mesmo teto, que eles morem juntos, que eles coabitem. Isso não é necessário. Tá? Isso é dispensável. Isso é prescindível. Então, ficamos aqui na nossa questão. Vamos aqui olhar as alternativas. Né? É, é procedente a alegação de João. Veja que João quer dizer que a lei não se aplica. Então, o que fala aqui que é procedente está errado, né, gente? A letra B fala, as exposições da lei Maria da Penha só poderiam ser aplicadas ao caso narrado se João e Joana residissem no mesmo endereço. Não precisa, por quê? Porque aqui não é o contexto da violência ligada à unidade doméstica, é por uma relação familiar. E justamente a letra A está errada porque fala que não há vínculo de parentesco. Assim, ah, há vínculo de parentesco porque parentesco aqui é parentesco em sentido amplo. Tá? Vamos aqui, letra C. A lei Maria da Penha somente será Aplicada em situações que envolvam, faltou um N aí, violência doméstica e vínculo afetivo. O erro aqui, meus amigos, é esse somente, não é somente com vínculo afetivo. Eu posso ter aplicação no âmbito da unidade doméstica e também de uma relação familiar. Letra D. Não procede a alegação de João. Até aqui, ok, mas ele fala, contudo, no presente caso, a Lei Maria da Penha não poderá ser aplicada pois João tem mais. pois Joana tem mais de 60 anos devendo ser aplicadas, nesse caso, as regras de proteção do Estatuto da Pessoa Idosa. Meus amigos, se aplica, sim, a Lei Maria da Penha, independentemente da idade de Joana. Tá? Ficamos, então, com a letra E. Não procede a alegação de João sendo plenamente aplicável a Lei Maria da Penha ao caso narrado. A aplicação de um, um Estatuto Protetivo, que é, no caso aqui, a Lei Maria da Penha, não é, será aplicado em prejuízo de aplicação de um outro estatuto protetivo, como no caso o Estatuto do Idoso, tá? São legislações que convergem, tá? Uma não exclui a aplicação da outra, claro, dentro das suas respectivas normas de proteção. Mas aqui, é, especificamente nós estamos diante de um caso de violência doméstica, sendo possível aplicar as medidas protetivas de urgência previstas na lei 11340 de 2006. Então vamos aqui para a nossa segunda questão, tá? Deixa eu colocar aqui o material na tela. Vamos para a nossa segunda questão. De acordo, ah, de acordo com as exposições da Lei Maria da Penha, analise as afirmativas abaixo. Item 1. Quando houver necessidade de afastamento do local de trabalho, haverá encerramento do vínculo trabalhista, com a devida indenização pelo ofensor. Meus amigos, não é essa a solução trazida pela lei. Quando houver necessidade de afastamento do local de trabalho, e muitas vezes a ah, essa mulher muitas vezes vai precisar passar um tempo longe daquele ambiente, às vezes em outra cidade, próximo da sua família eh, nuclear, próximo do seus, próxima dos seus pais, por exemplo. Ela tem que se afastar daquele ambiente, porque aquele ambiente lhe aflige, lhe causa dor, sofrimento. Então, nesse caso, diante da necessidade de afastamento do trabalho, o juiz pode determinar o afastamento do trabalho. Sem prejuízo, olha, sem prejuízo da manutenção do vínculo trabalhista. Então, o vínculo trabalhista será mantido. Nesse caso, esse afastamento ele pode acontecer por até seis meses. Lembrando que, nos, de acordo com o entendimento do STJ, nos primeiros 15 dias, esse afastamento será pago, será remunerado pelo empregador. E a partir do, 16, do 16º dia, essa mulher vai entrar no gozo, de um auxílio, de, de um benefício previdenciário, que é o auxílio doença. Tá? Então o item 1 está errado porque essa não é a solução. O juiz ele afastará por até seis meses com manutenção do vínculo trabalhista. Item 2, vamos lá. Os dispositivos de segurança destinados ao uso em caso de perigo iminente e disponibilizados para o monitoramento das vítimas. De violência doméstica ou familiar, amparadas por medidas protetivas, terão seus custos ressarcidos pelo agressor. Cuidado, meus amigos, com esse item 2, porque muita gente, por não fazer a leitura da literalidade da lei, erra esse tipo de questão. E é aí que entra a leitura da literalidade. Meus amigos, ele fala aqui, olha só, e eu vou falar porque muita gente erra. Tá? Olha para o material: monitoramento das vítimas de violência. Aí o pessoal acha que é a vítima que vai utilizar a tornozeleira eletrônica, que é a vítima que vai ser objeto da instalação desse dispositivo de monitoração eletrônica conhecido vulgarmente como tornozeleira. Não é isso, meus amigos. O monitorar a vítima, aqui nesse caso, é saber se o agressor se aproximou. Se aproximou ou não da vítima, o dispositivo será instalado no agressor. Mais um monitoramento da vítima, que é no sentido de monitorar a segurança da vítima. Obviamente que o texto legal, ele não está tão bem escrito, mas não é a interpretação de um texto mal escrito que pode levar você, ou que vai levar você a errar a questão. Por quê? Porque você está agora vacinado. Porque você agora vai ler isso aqui na hora da prova, você vai lembrar. Pô, o Diego, o Diego me, me esclareceu, o Diego me me trouxe as cautelas necessárias para eu não errar essa questão na hora da prova. Isso aqui é literalidade da lei, está correto. Mais uma vez, monitoramento das vítimas significa a proteção da vítima. Quem na verdade está sendo monitorado é o agressor, tá? Mas de fato, a lei está escrita dessa maneira. Então, item 2, item correto. Item 3. O juiz determinará por prazo certo a inclusão da mulher em situação de violência doméstica familiar no cadastro de programas assistenciais do governo federal, estadual e municipal. Meus amigos, mais um item que espelha a literalidade da lei. Numa situação de violência doméstica familiar, existe muitas vezes as chamadas violência patrimonial e também a violência psicológica, quando o homem, ele controla os comportamentos da mulher de maneira a impedi-la de sair de casa, nesse caso mais uma violência psicológica, mas também impedi-la de trabalhar. A gente sabe que é, a violência patrimonial ela acontece muitas vezes quando o homem ele destrói ou, ou rasga uh, os documentos da mulher, carteira de trabalho para impedir que ela consiga emprego, os equipamentos de trabalho da mulher, por exemplo, computador, caso ela use para trabalhar, máquina de costura, Nesse caso, muitas vezes a mulher, quando ela sai desse círculo de violência doméstica e familiar, ela sai tão fragilizada que ela não tem nem condições financeiras de, eh, se, de se realocar ou de ingressar no mercado de trabalho. Então, muitas vezes, vai ser necessário, necessário que o juiz coloque o nome dessa mulher nos programas assistenciais das distintas esferas de governo. A, a lei Maria da Penha ela se esqueceu do, do governo distrital mas veja a gente tem que interpretar e a gente interpreta uma lei protetiva sempre ampliando a margem de proteção a gente tem que interpretar que embora a lei não fale programa distrital também deve se aplicar na esfera distrital no caso aqui por exemplo de uma medida protetiva é, deferida por um juiz é, do Distrito Federal tá? então esse texto aqui nada mais é do que é, correspondente ou ipsis literis ao que está previsto na Lei Maria da Penha. O que eu quero destacar para você, e é o que muita gente erra, essa expressão aqui por prazo certo. Porque muitas vezes tá, a banca coloca por prazo indeterminado. Não é por prazo indeterminado, é por prazo certo. O juiz, ele já, quando ele determinar, ele já vai dizer por quantos meses vai ser, por quanto tempo vai ser essa inclusão. Tá? O juiz não pode determinar de forma é, é, indeterminada, o juiz não pode estabelecer, não pode decidir de forma indeterminada. Então ficamos aqui com os itens 2 e 3, tá? questão número 2, letra C. Os itens 2 e 3 estão corretos. Vamos lá, vamos lá meus amigos. Tá tudo certo aí gente? Tudo tranquilo? É, mais uma vez é um grande abraço para o França. Continua com a gente aí. A Andrea falou que. A Andrea não, a Eide falou que está com saudade dele. O Wallace Franz estava em mudança aí para Santa Catarina, né? É, processo de instalação, de assunção do novo cargo lá no Ministério Público de Santa Catarina, mas já está voltando aqui para as nossas aulas. Também estávamos com saudade dele, e eu estou particularmente porque ele não trabalha mais comigo, está longe agora. A gente se fala basicamente por, por, por WhatsApp. Mas vamos lá, vamos aí para a nossa próxima questão. Questão número 3. Olha só. Joana comparece à delegacia de polícia e afirma que deseja medidas protetivas e urgência ao argumento de que é vítima de violência psicológica por parte do seu companheiro, narrando nos detalhes os diversos eventos que a caracterizam. Contudo, a ofendida aduz que não possui testemunhas que tenham presenciado os fatos. Nesse contexto, antes mesmo de deflagrar o inquérito policial para investigar os acontecimentos, o delegado de polícia encaminha o pedido de medida protetiva de urgência, formulado pela ofendida, ao conhecimento do Poder Judiciário. Nesse cenário, considerando as disposições da Lei Maria da Penha, é correto afirmar que o juiz, vamos lá, poderá conceder as medidas protetivas de urgência mesmo sem a existência de testemunhas presenciais dos fatos, desde que ouça previamente o companheiro de Joana, para prestigiar o contraditório em cognição exauriente. Meus amigos, olha só. A Lei Maria da Penha Traz a possibilidade da concessão de medida protetiva inaudita altera pares. O que, que é isso? Sem ouvir a parte contrária. O juiz pode deferir medida protetiva sem ouvir o acusado, o, o, o suposto agressor, e sem ouvir, inclusive, o Ministério Público, ouvindo depois o Ministério Público. Essas medidas protetivas de urgência elas são muito importantes. Muitas vezes, meu amigo. A demora na concessão de uma medida protetiva de urgência pode levar aquela vítima a óbito, pode levar a um feminicídio. Por isso que, dado o próprio nome, é né, uma medida protetiva de urgência, o que a gente muitas vezes não pode esperar. O juiz pode conceder sem ouvir a parte contrária. Inclusive, o Ministério Público será ouvido é, na sequência, tá, posteriormente. Vamos lá, então a letra A aqui está errada porque não há essa condição, desde que ouça previamente. Não há essa exigência na Lei Maria da Penha. Tá? Esse desde que torna a letra A errada. Letra B. Poderá conceder as medidas protetivas de urgência após ouvir o Ministério Público pelo prazo máximo de 180 dias admitindo prorrogação de igual período. Também não, gente. Isso tá? aqui, não, imagina, 180 dias, pelo amor de Deus. né? Aqui não seria nada urgente. Letra C. Não poderá conceder as medidas protetivas de urgência, considerando que não há procedimento investigativo em curso em desfavor do companheiro de Joana. Meus amigos, nós tivemos no ano de 2023 uma mudança muito importante na Lei Maria da Penha. A Lei Maria da Penha, agora, ela traz a possibilidade da determinação de medidas protetivas de urgência, mesmo que não exista ação penal mesmo que não exista inquérito policial investigação em curso a mulher ela pode ter a seu favor uma medida protetiva mesmo que não haja investigação mesmo que não haja inquérito policial mesmo que não haja ação penal mesmo que não haja ação judicial porque muitas vezes a mulher ela deixava de procurar uh, o, o, a, uma medida protetiva de urgência justamente porque ela queria a medida protetiva, mas não queria ver o seu companheiro preso. Porque muitas vezes, de fato, ela tem. É uma relação muito complexa. Essa mulher já foi. Ela já foi muito vitimizada. E ela ainda está presa nesse círculo de violência e ainda muitas vezes tem sentimento por essa se agressor. Ou muitas vezes ela não quer ver o pai do seu filho preso. Entra em uma série de contextos psicológicos. Então muitas vezes havia essa cifra negra. A mulher queria de fato uma, uma medida protetiva para se ver é, pelo menos um pouco mais seguro em relação a esse contexto de violência, mas não queria denunciar o agressor. E aí muitas vezes ela chegava na delegacia, é, digamos que fosse ali um crime de ação penal é, pública condicionada à representação ou de ação penal privada, e ela chegava ali, por exemplo, é, narrando o que tinha acontecido, o delegado perguntava crime de ameaça, por exemplo. Se ela queria representar e ela falava que não. E aí ela não conseguia nada, não conseguia nem mesmo a medida protetiva de urgência. Né? Então para garantir que isso não aconteça mais, é possível hoje, inclusive a mulher pode fazer essa solicitação pela internet, alguns tribunais dão é, ou, ou disponibilizam para as vítimas de violência um site em que a, a mulher entra, descreve a situação e requer a medida, de, a medida protetiva diretamente para o tribunal, diretamente para... O juizado de violência doméstica e familiar contra a mulher, que é a vara especializada em violência doméstica e familiar contra a mulher. Tá? Por isso que essa letra C aqui está errada, meus amigos. Tá? Que ela não poderá conceder, considerando que não há procedimento investigativo em curso. Errada a letra C. Letra D. Não poderá conceder as medidas protetivas, considerando que não há qualquer testemunho presencial. Muitas vezes não vai haver. Eu, eu até afirmo, tá? Que na maior parte das vezes não vai haver. Por quê? Porque essa violência ela acontece preponderantemente no ambiente doméstico. Muitas vezes está só ela e o agressor. E de fato não vai haver testemunha. Se eu fosse condicionar o deferimento de uma medida protetiva à presença de testemunha, praticamente eu não ia ter no Brasil o deferimento de medidas protetivas de urgência em favor da mulher vítima de violência doméstica familiar. Então ficamos, meus amigos, aqui com a letra E. Poderá conceder as medidas protetivas de urgência de imediato, independentemente de manifestação prévia do Ministério Público. Tá? É justamente a chamada concessão de medida protetiva inaudita altera parse. Vamos aqui para a questão número 4. Deixa eu só responder uma dúvida aqui. Tá? Deixa eu só responder uma dúvida, deixa eu ver quem é essa dúvida. É da Eide. É, não, é da Fábia. Perguntou se serve pra agente de polícia judicial. Sim. Essa lei, meus amigos, está em praticamente todo concurso de polícia. Praticamente, até mesmo concurso que não é de carreira policial, essa lei é cobrada. Talvez seja a lei mais cobrada em concursos públicos do Brasil, policiais e não policiais. Tá? Vamos lá. Vamos para a questão número 4. Olha só, coloquei na tela. No que diz respeito à lei 11.340. Assinale a opção correta, considerando a jurisprudência dos tribunais superiores. As exposições penais dessa lei são inaplicáveis às mulheres transgênero, por força da vedação analogia em Malampardi. Meus amigos, o STJ, tá? o STJ determinou que essa lei se aplica às mulheres trans. As mulheres transgênero. Decisão, essa do STJ ali, do início de 2023, final de 2022, não lembro especificamente qual foi a data. Letra B. A decisão proferida em processo penal que fixa alimentos provisórios em razão da prática de violência doméstica constitui título executivo judicial e autoriza a decretação. De prisão civil. Perfeito, meus amigos. Nós sabemos que a fixação de alimentos provisórios pode acontecer a título do deferimento de medida protetiva de urgência. E essa decisão, essa medida protetiva de urgência, que fixa alimentos provisórios, Constitui sim título executivo judicial. E se não cumprida, pode ocasionar a única possibilidade aqui na nossa legislação de decretação de prisão civil, que é no caso daquele que não paga os alimentos fixados, né? os alimentos provisórios fixados, com relação, por exemplo, a ao seu dependente. Né? Alimentos deferidos pela justiça. E nesse caso, inclusive, deferidos pelos chamados juizados de violência doméstica e familiar contra a mulher. Que apesar de se chamarem juizados, não são os juizados da lei 9099, tá? Não confunda. Até porque a lei 9099 não se aplica no contexto de violência doméstica e familiar contra a mulher. Juizado é o sentido de ser uma vara especializada em violência doméstica e familiar contra a mulher. Tudo bem? Então, letra B aqui é a nossa resposta da questão número 4. Vamos ver o erro ou os erros das demais. Essa lei é inaplicável ao ato de violência praticado pelo neto contra a avó. Se neto e avó não coabitam. Gente, neto e avó, eu tenho aqui uma relação familiar, é o F do UDF Ria. O neto pratica violência contra a avó. Relação familiar não precisa coabitar. Por quê? Porque aqui eu não estou falando do contexto ou do âmbito da unidade doméstica, mas aquele segundo âmbito, o âmbito familiar. Nesse caso, de fato, não precisa coabitação. Tá? Para você ter ideia, nem mesmo o primeiro, o primeiro âmbito, que é a unidade doméstica, precisa coabitação, No caso daquela pessoa que está esporadicamente agregada. Então, a pessoa esporadicamente agregada não precisa coabitar. Então, é, aqui muito menos, já que é uma relação familiar. Essa, essa agressão ela pode acontecer em qualquer lugar, independentemente desses familiares coabitarem. Vamos para a letra D. É necessária a demonstração específica da subjugação feminina para que seja aplicado o sistema protetivo da Lei Maria da Penha. O STJ entende que não é necessária. Se demonstrar especificamente a subjugação feminina. Porque há uma presunção, tá? há uma presunção de que há, de que existe essa subjugação. Sendo despicienda, sendo desnecessária a demonstração em concreto da subjugação feminina. Vamos agora para a letra E. Qual é o erro da letra E? A circunstância de a residência. Ser de propriedade comum do casal não afasta o cabimento da medida de afastamento do lar, resguardado ao agressor apenas o direito ao arbitramento de aluguel proporcional à fração ideal do imóvel. Nesse caso, meus amigos, vamos imaginar que o casal tem ali uma, uma casa e essa casa tenha sido adquirida na constância da sociedade conjugal, ou seja, pertence a ambos os cônjuges. Nessa situação, Diego, o agressor, ele pode ser afastado lá? Sim, pode. E nesse caso, deve se arbitrar aluguel em favor para a mulher pagar em favor desse cônjuge que foi afastado lá? Não, por quê? Porque esse afastamento se decorreu. Porque esse afastamento decorreu de uma violência doméstica familiar por ele praticado. Então, esse cônjuge agressor afastado lá, não terá direito ao arbitramento de aluguel nessa situação. Tá? Essa é a decisão do Superior Tribunal de Justiça, decisão recente também aí de 2023. Beleza, meus amigos? Então vamos agora para a nossa próxima questão. Questão número 5. Maria, em razão de ser mulher, foi ameaçada e agredida fisicamente por seu companheiro. Com quem convivia no mesmo lar havia 10 anos. Por causa disso, ela registrou uma ocorrência policial e assinou o termo de representação, dado o delito de ameaça. Foi instaurado o respectivo inquérito policial. Qual foi o delito? Coloca aqui, a ameaça. Ah. Foi instaurado o, o respectivo inquérito policial. E Maria obteve medidas protetivas contra o agressor, o qual foi devidamente intimado de que não poderia aproximar-se dela, nem manter nenhum tipo de contato com ela. Considerando a situação hipotética anterior, assinale a opção correta à luz da lei Maria da Penha e da correlata jurisprudência dos tribunais superiores. Vamos lá. Então, qual foi o delito aqui? O delito foi de ameaça. Tá? Guarda isso aqui. Letra A. Consoante. Questão número 5. Consoante o disposto na Lei Maria da Penha, caso o agressor descumpra as medidas protetivas determinadas, a autoridade policial poderá decretar a sua prisão preventiva. Meus amigos, prisão preventiva. Não pode ser decretada de ofício pela autoridade policial. A prisão preventiva será decretada pelo juiz, tá? logicamente, mediante requerimento é, do Ministério Público, mediante representação da autoridade policial. Na Lei Maria da Penha tem uma tem uma previsão de que a medida protetiva, desculpa, de que a prisão preventiva, a Lei Maria da Penha, no artigo 20, ainda prevê que a prisão preventiva do agressor pode ser decretada de ofício pelo juiz. Só que o STJ considera que esse trecho ele foi revogado tacitamente pelo pacote de crime que, novo, que trouxe uma nova sistemática processual, uma sistemática processual que homenageia o nosso sistema acusatório, pelo qual o juiz não pode decretar prisão preventiva de ofício, só mediante requerimento do Ministério Público ou mediante representação da autoridade policial. Mas ainda está ainda está no texto da Lei Maria da Penha, artigo 20, que o juiz pode, de ofício, decretar prisão preventiva do agressor. Algumas bancas mais literais ainda cobram essa literalidade, em que pese a ver essa decisão do STJ. Então, você tem que ficar de olho no perfil da sua banca e, obviamente, ficar de olho em todas as alternativas do concurso para saber se é o caso de uma questão mal formulada, em que a banca se limitou a copiar o texto da lei, e aí não perdeu uma questão que deve ser uma questão tranquila de você acertar. Tá? Então fica de olho se a banca está cobrando a jurisprudência ou se está cobrando apenas a literalidade da Lei Maria da Penha. Vamos aqui para a letra B, vamos lá. Segundo o entendimento do STJ, a vulnerabilidade e a hipossuficiência de Maria, são presumidas pela lei Maria da Penha, de modo que é desnecessária a demonstração específica da subjugação feminina para que sejam aplicadas as garantias dessa lei ao caso em questão. Perfeito, meus amigos, aqui é a letra B. Nós acabamos de fazer uma questão em que isso é cobrado, tá? e para você ver como esse assunto, como esse tipo de questão, ela vem se repetindo em provas de concursos públicos, nós, na sequência, fizemos duas questões, Olha só, essa aqui do CESP, né? Essa questão é número 5. E a anterior também no CESP, mas em concursos diferentes. A número 4 foi no Ministério Público da Bahia e a número 5 foi no Tribunal de Justiça de Santa Catarina. A FGV também cobrou isso em 2023 em dois concursos, tá? FGV. Então é uma decisão do STJ bastante cobrada em concursos públicos. Vamos lá ver a letra D. Coloca aí na tela. Letra D. Letra D, não, letra C, né? Maria poderá renunciar à representação oferecida, mediante registro em ato notarial do seu desejo de não processar o agressor. O que, é que eu falei para você? Eu tenho aqui um crime de ameaça, que é um crime de ação penal pública condicionada à representação. Maria, é Maria o nome dela, é Maria. Maria ela pode se retratar da representação ou desistir da representação, de acordo com a lei Maria da Penha, até o recebimento da denúncia. Cuidado, porque no Código de Processo Penal é até o oferecimento, aqui na lei Maria da Penha, até o recebimento. Todavia, ela tem que se dirigir à né, a, a, a vara especializada, ela tem que se dirigir ao fórum, e ali é, vai ser realizada uma audiência, uma audiência especialmente designada, perante o juiz e perante o Ministério Público então não é de qualquer não é de forma alguma mediante registro em ata notarial não haverá uma audiência especialmente designada com o juiz e com o ministério público isso tem que acontecer até o recebimento da denúncia a letra d fala que ela pode renunciar na delegacia não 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 em audiência especialmente designada letra e caso o agressor seja condenado à pena privativa de liberdade será cabível a substituição dessa pena por pena restritiva de direito, tá? Meus amigos, aí você tem que saber que nós temos jurisprudência, tá, do STJ, inclusive entendimento sumulado do STJ, se não me engano, suma 598, tem que olhar em tipo, qual é o número, tá? Que fala que não vai poder haver substituição por pena restritiva de direito no contexto de um crime envolvendo é, violência grave e ameaça à mulher, Tá? Até porque o próprio Código Penal, em seu artigo 44, proíbe a substituição por pena restritiva de direito quando eu tenho crime praticado mediante violência ou grave ameaça. Então, aqui sendo um crime que envolva violência ou grave ameaça contra a mulher, não pode ter sua pena privativa de liberdade substituída por pena restritiva de direitos. Então, ficamos aqui com a letra B na nossa questão número 5. Vamos aqui para a questão número 6, meus amigos. Vamos lá que o nosso tempo a gente vai até as 21 horas, tá? Então vamos aqui para a questão número 6. A questão número 6 fala o seguinte: Conforme a lei Maria da Penha, é forma de violência doméstica e familiar contra a mulher. Meus amigos, nós temos um rol de violências previstos na lei Maria da Penha. A lei fala da violência física da violência psicológica, da violência sexual, da violência moral e da violência patrimonial. Esse rol é um rol exemplificativo. Existem outras formas de violência que não estão previstas de forma expressa na Lei Maria da Penha. A própria lei fala, dentre outras, é, é, se, como é que a lei fala, meu Deus, é, consideram-se violência doméstica mulher contra a mulher dentre outras, dentre outras formas, dentre outras formas ou seja esse rol ele não pretende exaurir a, as violências as distintas violências doméstica familiar contra a mulher mas são aquelas mais corriqueiras violência física tudo aquilo que envolva um, uma ação ou uma omissão até porque essa violência pode ser praticada por ação ou por omissão com relação à integridade física da mulher contra a vida contra a integridade física dessa mulher vítima a violência sexual, que pode ser praticada de diferentes maneiras, tudo que vai limitar a liberdade ou a autodeterminação sexual e reprodutiva da mulher, inclusive obrigar a mulher a presenciar atos sexuais de terceiros que ela não quer presenciar, é, que envolva, por exemplo, impedir a mulher de tomar pílulas anticoncepcionais. Então, nós temos diferentes formas dessa violência sexual. A violência moral contra a mulher, que constitui aqueles chamados crimes contra a honra, calúnia, injúria e difamação. A violência psicológica, que envolve uma limitação, ou logicamente praticada por ação ou omissão, mas algo que atente contra a esfera de autodeterminação da mulher no aspecto de sua liberdade, ou até mesmo a sua autoestima. O sujeito que controla o comportamento, as crenças, as opiniões. Uh, o ir e da mulher, ele pratica contra ela violência psicológica. Aquele que destrói uh, a autoestima da mulher pratica violência psicológica. Violência patrimonial, também nós falamos aqui, que é tudo aquilo que envolve ou tudo aquilo que atenta contra o patrimônio da mulher. Uh, ações como, por exemplo, destruir bens da mulher, uh, até mesmo instrumentos de trabalho, documentos da mulher, dilapidar o patrimônio da mulher, tudo isso envolve a violência patrimonial. Tá? Então vamos aqui. Vamos ver quais são os itens que estão corretos nessa questão número 6. A questão número 6, então, meus amigos, fala o seguinte: olha só. A violência física é entendida como qualquer conduta que ofenda a sua integridade ou saúde corporal. Correto, meus amigos. De fato, isso aqui é violência física, integridade ou saúde corporal. Item 2: a violência psicológica, constrangimento, humilhação, manipulação, isolamento, vigilância constante. Perseguição, quanto mais, insulto, chantagem, violação de sua intimidade, ridicularização, ameaça. Veja, tudo isso aqui atenta contra a esfera de autodeterminação, de liberdade e até mesmo da autoestima da mulher. Então, isso aqui é violência de fato psicológica. Item 3: violência sexual, entendida como a participação em relação sexual não desejada, impedimento de usar qualquer método contraceptivo ou forçação ao matrimônio. À gravidez, ao aborto, à prostituição, mediante coação, chantagem, suborno ou manipulação. É o que eu falei, tudo que limita, ou, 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 tudo que envolve um atentado contra a liberdade sexual e reprodutiva da mulher é violência sexual. Então o item 3 também está correto. Item 4, a violência moral é entendida como qualquer conduta que configure retenção, subtração. Destruição parcial ou total dos seus objetos, instrumentos de trabalho, documentos pessoais, bens, valores. Isso aqui é o que, meus amigos? Não é violência moral, é violência patrimonial. Violência moral é a injúria, a calúnia ou a difamação. A violência aqui do inciso 4 é a violência, portanto, patrimonial. Tá? Então ficamos aqui com o item 4 errado. Itens 1, 2 e 3, letra A, resposta da questão número 6. Questão número 7, meus amigos, olha só. Segundo as disposições da Lei Maria da Penha, caracterizada a situação de violência física contra a mulher e comprovado grave risco à sua vida, o agressor será afastado do lar, domicílio ou local de conversa por determinação. Meus queridos, olha só, a Lei Maria da Penha, ela traz a possibilidade, em algumas situações, de não só a autoridade judicial afastar o agressor do lá A gente sabe que, a gente sabe que, em regra, em regra, quem determina as medidas protetivas de urgência é a autoridade judicial, é o juiz. Todavia, em situações excepcionais, quais elas? Diego? Quando eu tiver, de forma cumulativa, uma situação de uma, uma violência praticada em um município que não é sede de comarca. Um município pequeno, não tem fórum, não tem judiciário naquele município. Esse município não é sede de comarca. E nesse caso eu tenho uma situação de um risco atual ou iminente. A vida, a integridade física ou a integridade psicológica dessa mulher. Então, nessa situação, quando eu tivesse esses dois fatores, esse binômio. Município que não é sede de comarca. E risco atual ou iminente à vida, à integridade física ou à integridade psicológica. Ausente, portanto, a autoridade judicial, o delegado de polícia pode determinar o afastamento do agressor do lar. E se o delegado de polícia, a autoridade policial estiver ausente, o policial, o policial que está de plantão, o policial pode determinar o afastamento do agressor do lar. Caso esse afastamento nessa situação excepcional tenha sido determinado pelo delegado ou pelo policial, deve se informar ao juiz em no máximo 24 horas e o juiz, em também no máximo 24 horas, vai decidir se mantém ou se revoga esse afastamento, tá? Então aqui, meus amigos, olha só, olha para a questão. Letra A, da autoridade judicial com exclusividade, não, né? não é só o juiz da autoridade judicial ou do promotor, não, promotor não tem, tá? Promotor não tem. Deixa eu só apagar, só riscar aqui. Promotor não tem. Letra C, do policial quando o município não for sede de comarca e não houver delegado disponível no momento da denúncia, tá? Então nós temos aqui uma situação de grave risco, tá? Nós temos uma situação em que o município não é sede de comarca e o delegado não está disponível, então pode sim o policial determinar. O afastamento do agressor do lar. A letra D está errada porque, se o município for sair de comarca, entra na regra que é o juiz que determina o afastamento do agressor. Vamos para a questão número 8, meus amigos. Questão número 8. Olha só. Avalie se de acordo com a Lei Maria da Penha, a política pública que visa coibir a violência doméstica e familiar contra a mulher tem as seguintes diretrizes. Meus amigos, a Lei Maria da Penha, ela traz algumas diretrizes de política pública. Quando eu falo política pública, eu falo uma atuação estratégica do Estado. Uma atuação estratégica do Estado não só para coibir, mas também para prevenir. Para prevenir a ocorrência de violência contra a mulher no presente e no futuro. Então, por exemplo, eu tenho que me preocupar com as futuras gerações. Eu tenho que me preocupar, por exemplo, com a abordagem em sala de aula do tema violência doméstica familiar contra a mulher, para que essa, essa violência não seja passada de pai para filho, de avô para pai, de pai para filho, como se fosse algo normal, como se naturalizasse a violência doméstica. Então é preciso que isso seja ensinado nas escolas, né? de que que violência contra a mulher não é algo correto, é algo que tem que ser extirpado da sociedade. Então isso é se preocupar com o futuro. Enfrentar a temática é, numa política pública de ensino, até mesmo coibir que nas novelas, na, na televisão, é, se transmita os chamados papéis estereotipados da mulher, que a mulher é aquela dona de casa, subjugada ao é um homem né, que aceita a violência. Então, coibir esses papéis estereotipados, maior integração também, meus amigos, entre distintas esferas de, de, de poder, dif, distintos órgãos, diferentes órgãos. Que de diferentes maneiras enfrentam o problema da violência contra a mulher. Por exemplo, a Defensoria Pública, Poder Judiciário, é, órgãos do sistema de saúde, educacional, diferentes áreas do Estado se articulando para nós termos políticas públicas intersetoriais, articuladas, abrangentes. Tá? Então vamos aqui ver é, o que é que nós temos aqui nesses incisos: se estão ou não previstos como políticas públicas na Lei Maria da Penha. Então, vamos aqui, olha só, para o item 1. A integração operacional do Poder Judiciário, do MP, da Defensoria Pública, com as áreas de segurança pública, assistência social, saúde, educação, trabalho e habitação. Isso aqui está dentro justamente do que eu falei da chamada intersetorialidade. Diferentes áreas do Estado trabalhando conjuntamente. Porque a violência doméstica envolve sim os atores processuais, mas também. A segurança pública, que muitas vezes é quem vai dar o primeiro atendimento, que é o policial militar, que vai no local da ocorrência. A assistência social, porque essa mulher muitas vezes está alijada do, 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 do emprego, do, do, do processo produtivo, da força de trabalho, ela foi impedida de trabalhar, ela não tem nem como se sustentar, nem como sustentar os seus dependentes. Também ações de saúde, porque essa mulher muitas vezes vai ser atendida no postinho de saúde, na UPA. E muitas vezes é lá que vai se perceber que ela sofreu violência. É o, o, o enfermeiro, é o médico que vai ter a sensibilidade de muitas vezes convencer essa mulher a reportar esse caso de violência que ela sofreu, ações educacionais e trabalho e habitação, porque é uma mulher que não depende financeiramente do, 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 do agressor, ela pode caminhar cada vez mais rumo a essa independência, essa liberdade que ele tentou tolerar durante toda do período em que com ela e com ela e que contra ela praticou violência, tá? Então são políticas públicas integradas, políticas públicas intersetoriais. E tem dois, a implementação de atendimento policial especializado para as mulheres, em particular nas DEANs, Delegacias de Atendimento à Mulher. A lei fala que as mulheres elas têm direito a atendimento policial e pericial especializado, ou seja, policiais que estejam preparados para atender essa mulher vítima de violência doméstica que eh, estejam, por exemplo, sensíveis ao tema, que não irão revitimizar essa mulher. A lei fala que essa mulher será atendida preferencialmente por servidoras do sexo feminino. Tá? A ideia é que, de forma preferencial, a mulher vítima seja atendida por uma policial mulher. Nem sempre isso pode acontecer, por isso que a lei utiliza a expressão preferencialmente. Vamos lá, item 3. A celebração de convênios, protocolos, ajustes, termos ou outros instrumentos de promoção de parceria entre órgãos governamentais ou entre estes e entidades não governamentais, tendo por objetivo a implementação de programas de erradicação da violência doméstica familiar contra a mulher. Meus amigos, essas pol políticas públicas, elas também preconizam uma aproximação entre o público e o privado, entre o Estado e. Entidades não governamentais. São políticas abrangentes, democráticas, que concebem ah, a ideia de que o Estado sozinho não tem condições de enfrentar essa temática. E que é preciso, sim, se articular dentro dessa rede eh, que envolve a participação de atores não públicos, de entidades não governamentais. Então, o item 3 está também correto, tá? Ficamos com os itens 1, 2 e 3. Letra E, resposta da questão número 8. Questão número 9, meus amigos. Olha só. Leu Vegildo, olha o nome do sujeito. Leovegildo, Vegildo, parece os nomes que eu dou nas minhas questões, né? Ele é irmão do Floreiosmuro e para, e primo distante do Epaminondas. Então vamos lá. Leu Vegildo pratica um crime de ameaça contra a própria esposa. Registrado o fato na delegacia da área. O delegado de Polícia Civil Antevendo uma possível concretização da ameaça e considerando que o município não é sede de comarca, o delegado determina o afastamento do agressor do lar conjugal. Decisão da qual Leovegildo é cientificado. Leovegildo, contudo, sem ter onde repousar, invade durante a madrugada a casa em que residia com a esposa e dorme escondido em um banheiro. Deixando o imóvel logo nas primeiras horas da manhã, acreditando que não, perce... que não seria percebido pela esposa. Ao ultrapassar o portão que dá acesso à via pública, todavia, é surpreendido por uma viatura da Guarda Municipal, que comparecerá ao local a pedido do delegado para ver se a medida protetiva vinha sendo respeitada. Nesse contexto, é correto afirmar que Léo Vegildo. Tá? Então vamos aqui, meus amigos. Leu Vegildo. Ele praticou o crime da Lei Maria da Penha. Meus amigos, qual é? Olha para mim, essa questão é muito, muito, muito boa, tá? Qual é o único crime previsto na Lei Maria da Penha? Deixa eu abrir aqui a Lei Maria da Penha. Eu vou colocar aqui na tela para vocês, tá? Qual é o único crime? Tá? Deixa eu só colocar aqui na tela para vocês. Olha só. 11.340. Deixa eu colocar aqui na tela. Nós temos o um único crime previsto na Lei Maria da Penha. Eu vou colocar aqui para vocês, tá? Olha só. É o crime de descumprimento de medida protetiva de urgência. Deixa eu, deixa eu só abrir aqui a lei. Pronto, abriu. Então, olha só, meus amigos. Esse aqui é o único crime, artigo 24A. O crime de descumprimento de medida protetiva de urgência. tá aqui, olha. Descumprimento de medida protetiva de urgência. Leo Vegildo descumpriu medida protetiva? Descumpriu. Porque ele tinha que se afastar. E ele não se afastou. Ele teve o dolo de descumprir medida protetiva? Sim. Ah, mas ele não tinha onde dormir? Sim, mas ele sabia que não poderia ir até aquele local. Ele poderia procurar um outro local para ir no um, caso, um parente, de um amigo. Ou até mesmo um, um abrigo público. Né? Então ele. Sabia que estava violando Tanto é, tanto ele sabia Que ele saiu logo que amanheceu Para ninguém vê-lo Isso mostra que ele tinha um dólar de descumprir Porque se ele não tivesse o dólar de descumprir Ele não tinha se importado tanto assim Ele saiu de manhã De fim para ninguém ver A situação aqui meus amigos E é a beleza dessa questão é isso Quem foi que determinou Essa medida protetiva de urgência Quem foi Olha só foi o delegado. Porque o município não é sede de comarca. Agora, olha só. Agora olha para cá, deixa eu colocar agora na lei. O que é que diz o crime? O crime fala o seguinte: descumprir decisão judicial que defere medidas protetivas de urgência. Ei, meus amigos, essa decisão foi proferida por um juiz não a decisão foi proferida por um delegado de polícia e até o momento essa decisão não tinha sido aperfeiçoada que aquele prazo de 24 horas é justamente para o juiz manter aperfeiçoar assim agora sim com decisão judicial a manutenção desse afastamento. Então até o momento nós não tínhamos uma decisão judicial. Olha só, veja que é praticamente no mesmo dia. Não tinha nem vencido o prazo das 24 horas. A questão não fala que houve uma confirmação judicial, só tínhamos uma decisão de um delegado de polícia. E não o quê? E não uma decisão judicial. Então, Leo Vegildo, ele não descumpriu decisão judicial, ele não praticou crime da lei Maria da Penha. Por isso que a letra D é a nossa resposta. Letra D não praticou o crime previsto na lei Maria da Penha, tá? Resposta que letra D. Obviamente quando essa decisão ela for confirmada pelo juiz aí sim nós teremos uma decisão judicial. Mas enquanto ela não for confirmada não se trata pois de uma decisão judicial. Podemos ser outro crime aí, podemos ter uma desobediência, por exemplo, tá? Mas não crime aqui previsto na lei Maria da Penha. Por isso que a letra correta aqui, a alternativa correta é a letra D. Não praticou crime. Cara, questão aí, olha. Deixa eu só passar aqui para o slide anterior. Questão da Selecom. Uma banca pequena, né, gente? Uma banca que costuma só fazer prova com o texto de lei. Mas acabou fazendo uma questão muito capciosa. Lembrando que a gente não pode. Interpretar essa decisão judicial para abranger a adesão do delegado, porque seria uma analogia em Malam parte, o que é vedado pelo direito penal. Analogia em prejuízo do do, do réu, tá? Isso é vedado pelo nosso direito penal. Vamos para a questão número 10, a nossa última questão, tá, gente? Vamos aí, olha só. De acordo com o artigo 11 da Lei Maria da Penha, No atendimento à mulher em situação de violência doméstica familiar. A autoridade policial deverá tomar diversas providências, conforme registradas nas alternativas abaixo. Então veja, a Lei Maria da Penha, ela traz diversas providências a serem adotadas pelo delegado. Então, por exemplo, a autoridade policial deve fornecer proteção policial se for necessário. Também se for necessário, a, a autoridade policial vai providenciar para que a mulher ela retire os pertences, os seus bens, inclusive, por exemplo, com envio de uma viatura de, um, de equipe policial para que a mulher faça a retirada segura dos seus pertences pessoais e de seus dependentes do local de convivência com o agressor. A mulher ela será encaminhada também para uma casa-abrigo, para um local seguro. A autoridade policial vai garantir que não haja de forma alguma, em hipótese alguma, para que não haja contato da mulher ou das testemunhas da mulher ou dos parentes da mulher... Com, os, com o agressor ou com as pessoas ligadas ao agressor. Né? Então, ela além com uma série de providências. Vamos aqui então ver qual é que não está prevista. qual é a alternativa incorreta, qual a alternativa errada. Vocês estão comigo ainda, gente? Hein? Vamos lá, vamos para a questão número 10. Letra A. Garantir proteção policial quando necessário. Comunicado de imediato, comunicando de imediato, o Ministério Público e o Poder Judiciário. Correto, gente. Veja que essa proteção policial é quando for necessário. Tá? Eu costumo falar que se fosse garantir proteção policial em todos os casos nós não teríamos efetivo suficiente nas distintas polícias do Brasil. Como é que eu vou fazer escolta, por exemplo, da vítima? Sendo tantos os casos de violência no nosso país, infelizmente. Então essa proteção policial ela se dará quando for necessária e ela será feita de imediato. Sendo, sendo comunicado posteriormente, de imediato, o MP e o Poder Judiciário. Então, veja que não precisa aguardar, o delegado não precisa aguardar o Judiciário, não precisa aguardar o MP. Ele já garante a proteção, se for necessário, e comunica de imediato o MP e o Judiciário. Não precisa de uma autorização prévia do Poder Judiciário. Tá? Letra B: encaminhar a ofendida ao hospital ou posto de saúde e ao ML. Muitas vezes essa mulher chegou na delegacia antes de ir no médico. Ela nem recebeu ainda atendimento, ela está ferida, por exemplo. Então a primeira coisa é levar essa mulher para o hospital. Antes mesmo de levar para o IML, o mais importante é garantir a integridade física dela, garantir a recuperação dela. Então encaminha-se, sim, primeiramente ao hospital e, obviamente, posteriormente ao IML para o, o exame de corpo-delito. De Letra C em todas as situações fornecer transporte para ofendida e seus dependentes para abrigo ou local seguro, evitando novas violações de direito. Meus amigos, o erro aqui está em todas as situações. Porque isso vai acontecer quando for necessário, tá? Não é em todas as situações. É quando for estritamente necessário, aí sim vai se fornecer transporte para ofendida e seus dependentes para esse abrigo ou para esse local seguro. Em muitos casos não vai ser, a mulher não, não vai precisar necessariamente de um abrigo, às vezes ela vai ter um outro local para ficar. Ah, então, nos casos em que for necessário, mas não em todas as situações. Os demais estão corretos, gente. Se necessário, acompanhar a ofendida para retirar seus pertences do local da ocorrência ou do domicílio familiar. Veja que o se necessário, a questão se colocasse em todas as situações, estaria errado. Foi justamente o erro da letra C. Não é em todas as situações, mas se necessário, a letra D, então, está correta. Letra E, informar a ofendida os direitos ela conferidos nessa lei e os serviços disponíveis, inclusive os de assistência judiciária, para eventual julgamento perante o juízo competente da ação de separação judicial, de divórcio, de anulação de casamento ou de dissolução de união estável. Meus amigos, cuidado, tá? O delegado, ele informa a ofendida esse direito. O juiz, ele encaminha a mulher para o órgão de assistência judiciária. São verbos diferentes, tá? São verbos diferentes, tá? A autoridade judicial, o juiz, encaminha a mulher para os órgãos de assistência judiciária. O delegado informa a mulher que ela tem esse direito. Com relação a essa possibilidade de a mulher já ali, no próprio juizado de violência doméstica e familiar contra a mulher, já poder divorciar, já poder se separar. Isso não engloba a partilha de bens. Tá? A partilha de bens não será realizada no juizado de violência doméstica familiar contra a mulher, porque é algo mais complexo. E aí fica para a vara especializada, que terá mais tempo para ver isso. O juizado de violência doméstica não pode ter os seus trabalhos, eh, de certa maneira, atrapalhados ou, ou, ou turbados, ou até mesmo eh, tornados mais lentos em virtude de causas mais complexas, como a a partilha de bens. Então, pode ocorrer o divórcio, a separação, no juizado de violência doméstica familiar contra a mulher, mas a partilha de bens não será no âmbito desse, dessa vara especializada em violência doméstica familiar contra a mulher. Beleza? Pessoal, ficamos por aqui, finalizamos aí as 10 questões. Agradeço a presença de vocês. Caso você não tenha ainda aí é, deixado o seu like, se inscrito no canal para ficar sabendo das nossas próximas lives. Aproveita e faz isso agora, tá? Para receber o material dessa live, você tem que clicar no link que está aqui abaixo, coloca lá o seu e-mail, você vai receber no e-mail o material que é um PDF belíssimo que o pessoal preparou, tá? Mais uma vez, olha só, gente, quero divulgar aqui o nosso site, tá? Enapol.com.br, olha só, tá lá, enapol.com.br. Tá aqui, né? Os melhores programas de estudo, tá? Olha só para a Polícia Federal, nós temos aqui os nossos cursos e mentorias, você clica aqui, olha só, e você vai ter acesso aqui a toda a nossa gama de cursos preparatórios, mentorias para Polícia Penal, Polícia Legislativa Federal, Penal do Goiás, PCDF, Agente de Custódia. Então, esse aqui é o nosso site, onde nós temos toda a nossa gama aí de materiais, questões comentadas, tudo aqui no site enapol.com.br. Tá? Então, aproveita agora, se inscreva mais uma vez no nosso canal, Tá? ativa o sininho das notificações, porque segunda que vem, aula com o professor Wallace França sobre a nova lei que criminalizou o bullying, o cyberbullying, e que trouxe inovações na lei de crimes hediondos. Tá? Semana que vem, segunda-feira, às 20 horas, com o professor Wallace França, e na outra segunda eu retomo com mais um tema de penal, processo penal ou de legislação penal extravagante. Vamos juntos, um grande abraço, fique com Deus e até a nossa Próxima segunda de lei. Não é segunda sem lei, tá? É segunda de lei. Toda segunda-feira, às 20 horas, aqui na sua segunda casa, o canal da Enapol no YouTube. Abraço, fique com Deus e até a próxima.